Fala aí, pessoal! Tudo bom com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre os chives e sobre o pool dos chives, né? O Foxy Pool, que atualmente, eu acredito, se não é o único, né? É o maior pool de chives que atualmente tem, tá? E a gente vai fazer um tutorialzinho aqui, a gente vai fazer um passo a passo de como entrar no Foxy Pool, tá? Eu vou mostrar para vocês. Eu atualmente eu não estou em nenhum pool, tá? E a gente vai, né? Eu vou mostrar para vocês como é que vocês fazem para migrar, né? De uma situação onde vocês estão farmando solo para uma situação onde vocês vão farmar no pool, na Foxy Pool, tá bom? Vamos lá. Então, pessoal, antes de mais nada, uma primeira pergunta. Por que estar num pool e por que o Chives em vez do Chia? Né? Então, essa é a pergunta. Talvez se fosse uma pergunta mais básica, né? Eu, pessoalmente, eu não estou substituindo plots do Chia por plots do Chives, tá? Eu estou tentando arrumar mais discos, né? De maneira, pegando discos que eventualmente tem algum tipo de bad blockzinho, alguma coisa, e estou plotando plots para o Chives. Tá? Atualmente eu tenho acho que 16 teras de plots do Chives, tá? Vocês vão ver mais no futuro, mas por que optar hoje pelo Chives em vez do Chia? Tá? E eu vou mostrar para vocês. Tá? O próprio Foxy Pool já responde essa pergunta para a gente. Tá? Se eu tiver plots do Chia, tá? Ele está me pagando aproximadamente 37 dólares por petabyte por dia. Tá? Ou, no caso dos plots OG, 31 dólares por petabyte por dia, tá? No caso dos Chives, eu recebo 60 dólares por petabyte por dia. Isso dá, galera, o dobro, praticamente o dobro, tá? Então, tá aí a resposta. Por que o Chives dá mais lucro? Simplesmente por conta disso, tá? Se vocês quiserem uma resposta um pouco mais concisa, vocês podem ver aqui no Chives Calculator, né? E a gente pode colocar, por exemplo, no caso da minha farm, né? Se eu somar o espaço que eu tenho de Chia e de Chives, que eu fiz isso, né? Eu tenho 120 e poucos teras de Chia, mais o espaço que eu tenho de Chives, eu resolvi colocar 140 teras aqui no total. Eu estaria ganhando com Chives, eu estaria ganhando 251 dólares, 252 dólares por mês. Né? No caso do Chia, eu estaria ganhando 148 dólares por mês. Então, isso já dá uns números bem consistentes para a gente poder trabalhar, tá bom? Então, tem aqui uma diferença não chega a ser uma diferença tão grande como a diferença que o Foxy Pool estava dando, tá? Mas tem uma diferença assim bem considerável para a gente, né, ter em mente. Tá? Então, baseado nisso, galera, tem muita gente que está efetivamente substituindo plots do Chia, né? Principalmente aquela galera que tem memória, né? Mais de 128 GB de memória RAM, que consegue plotar a maior parte, né, do plot, tanto do Chives, né? Do Chives consegue plotar 100% do plot, mas a maior parte do plot do Chia na memória RAM, sem desgastar tanto os NVMEs, esse pessoal já está replotando plot do Chia e utilizando para fazer só plot do Chives, né? Pelo menos por enquanto, né? Tendo em mente que no futuro, eventualmente, vai ter que replotar esses plots para plots do Chia, tá? O problema disso, pessoal, é que esse pessoal está plotando exclusivamente para o Chives. E eu, pessoalmente, eu tenho uma minha fazenda, ela é repleta de forks, né? Então, hoje eu utilizo vários forks e eu, de certa maneira, conto com esses forks no futuro. Eu estou apostando para o futuro, onde esses forks podem, né? Eu pretendo, eu acredito que eles vão me render mais do que talvez o que o Chives hoje estaria me rendendo, né? Acontece que algumas pessoas podem me dizer assim: não, Léo, mas o Chives também vai te render mais no futuro, né? Se você segurar o Chives pode te render mais no futuro. E eu concordo,
né? Mas tudo é aposta, pessoal. Tudo é uma aposta. Por isso que eu também tenho uma pequena reserva, né? Mais ou menos uns 10, talvez um pouquinho mais, 10%, uns 12 a 15% dos meus discos estão em chips, tá? Basicamente, essa é a minha matemática, tá bom? Vamos lá, que agora a gente já vai partir para o que a gente vai ter que fazer para migrar do chips, né, do chips solo para o chips em público. Vamos lá. Então, pessoal, aqui para a gente começar, tá? Nessa página foxypool.io, tá? A gente vai clicar aqui no chives, chives OG, tá? Lembrando que todos os plots que a gente cria para o chives são plots OG, tá? É por isso que está OG aqui. A gente vai clicar aqui em info, ok? Ele vai abrir essa página e a gente vai clicar aqui, ó, this guide, tá? Nesse primeiro linkzinho aqui, tá? Please follow this guide. Ele vai abrir essa página. E, pessoal, esse é o tutorialzinho que a gente vai seguir para a gente poder instalar o Chives na nossa máquina, tá? Que vai ser o tutorial para entrar na PUC, tá? Algumas coisas que vocês têm que saber a partir de agora. Primeira coisa é que vocês têm um colateral, né? Um saldo colateral que vocês têm que manter na PUC, tá? Esse saldo colateral, basicamente, é para manter pessoas mal intencionadas fora da pool, tá? O saldo é relativamente baixo, tá? É basicamente equivalente a um bloco, tá? É 157,5, é um pouquinho menos que um bloco, né? Um bloco é 180, tá? Mas é o saldo, é a parte do bloco que fica para a pool distribuir, tá? Então, eu acho justo, tá? Não acredito que vá ser tão demorado assim para vocês atingirem esse saldo colateral. Tá? A partir do momento que vocês atingirem esse saldo, a pool começa a distribuir o remanescente para vocês sem problema nenhum. Tá? Deixa eu colocar em português aqui para vocês conseguirem facilitar para todo mundo acompanhar. Né? Então, outra questão que vocês também têm que ter em mente é o seguinte: para vocês poderem farmar na pool, a gente vai ter que instalar uma versão do Chives, né? Uma versão do Blockfin do Chives modificada para aceitar a pool, tá? Basicamente a mesma coisa do Chives, só que ela é um pouco modificada. A gente não sabe exatamente qual é o nível de modificação que ela tem, tá? Talvez eles tenham isso aqui até no eles têm o GitHub, eles têm o GitHub. Então, o código, ele é auditável, tá? Então, se fosse alguma coisa mal intencionada, eles provavelmente já teriam, o pessoal já teria acusado, já teria dito, né? Já teria encontrado o problema, tá? Então, provavelmente não tem nenhum tipo de problema. E a gente vai também fazer aquela consulta por vírus e tal, que a gente sempre faz, tá? Então, menos mal. A gente pode. Bom, e tem mais um detalhe. Aquele saldo colateral que vocês vão farmar, que vocês vão ter que manter lá, tá? Ele até avisa que quando vocês saírem da pool, tá? Vocês vão poder pedir esse saldo colateral de volta, tá? Então, ele explica aqui que o saldo colateral é para caso quem seja banido por trapacear e tal, né? Esse saldo colateral ficaria retido, tá? Uma medida que eles têm para inibir esse tipo de pessoas, vamos colocar assim, né? É como eu falei para vocês, né? Eles têm que ter alguma maneira de atingir esse objetivo, né? Eu acredito que eles conseguiram atingir esse objetivo. Bom, então, a primeira coisa que ele fala para a gente é para a gente baixar esse plotter aqui. Esse plotter não, desculpa, esse farm, tá? Lembrando, pessoal, que se vocês já têm o Chives aí na máquina de vocês, antes de vocês baixarem isso daí, vamos com calma, porque a gente tem que fazer uma pequena modificação para vocês não sobrescreverem tudo que vocês têm aí, tá? E aí, caso vocês queiram depois sair da pool, vocês têm como sair com uma certa facilidade, tá? Eu vou mostrar tudo isso para vocês, tá bom? Vamos lá. Primeira coisa, vamos pegar esse tutorialzinho aqui e vamos lá para minha máquina Farmer. Porque aí a gente vai fazer tudo lá. Vamos lá. Bom, pessoal,
Eu estava com a máquina até, ela estava inicializada, né? Mas o meu fork farmer não estava. Mas não tem problema. Eu vou só finalizar aqui os chives, porque é só ele que eu vou precisar mexer, né? Aparentemente, alguns outros forks estão tendo algum outro problema aqui, mas não tem problema. Deixa quietinho isso aqui. Então, aqui a gente vai baixar. Baixar o aplicativo que a gente estava olhando aqui agora há pouco. Vamos lá. Aqui a gente tem que copiar algumas coisinhas, mas antes ele tem que dizer para a gente onde que a gente baixa, né? Aqui, ó. Esse here aqui está meio apagadinho aqui, mas vamos lá. Então a gente clica aqui, ele vai passar a gente para o GitHub deles, e a gente baixa aqui nesse linkzinho aqui, .exe, tá bom? Vamos já abrir aqui a página do vírus total, e a gente vai fazer uma checagem por vírus, como a gente sempre faz. Pronto, concluiu. Pronto, pessoal, nenhum vírus, tudo certinho. Então, isso é um excelente sinal, tá, pessoal? Estamos bem seguro aqui, tá? Prontinho, pessoal. Eu tive que fazer bastante edição aqui, tá? Para vocês, para o vídeo não ficar enorme e tudo, porque eu tenho, como vocês sabem, eu rodo todos os meus forks na CLI, né? E todos os meus. Tudo roda automaticamente, sem eu ter que. Quando a máquina inicializa, né? Mesmo antes da gente logar na máquina e tal, só da máquina ligar e entrar no Windows, né? Ela já inicializa tudo. Eu tenho um vídeo aqui no canal que explica como é que faz, eu vou deixar aqui para vocês. E eu tive que fazer bastante coisa aqui para o vídeo não ficar tão grande, mas não importa, tá? A gente vai, deixa eu só ver aqui, aqui, perfeito, não tem nada abrindo, a máquina está legal. Pessoal, antes de fazer o processo aqui de instalação, tá? A gente vai só fazer algumas coisas, na verdade, algumas eu já até fiz, mas outras eu quero mostrar aqui para vocês, tá? A gente entra aqui na pasta de usuários, pasta do meu usuário, que vai ser o nome de vocês, no caso, né, o nome que vocês deram, tá? No caso dos chives, pessoal, aqui, que é a pasta da mainnet e tal, eu já criei uma cópia. Então, eu só tenho um Ctrl-C, Ctrl-V na pasta dos chives e apareceu o chives cópia aqui, tá? Eu vou fazer ela de novo, porque quando eu fiz ela da primeira vez, o chives ainda estava aberto, aparentemente, tá? Então, é basicamente isso, ele está copiando a pasta toda do chips, tá? Então, eu vou deixar ela copiando aqui. Enquanto isso, a gente vem para a pasta do appdata, tá? Na pasta do appdata, local, tá? Então, appdata, local, tá? A gente vai procurar a pasta do chips. Eu já também copiei aqui, mas eu vou copiar de novo, porque eu também copiei com ela, com o chips aberto, né? Na verdade, ele não estava aberto, mas ele estava fazendo alguma coisa que estava bloqueando a pasta. Agora não está mais, né? Então a gente vai renomear e aí eu vou colocar chives solo, tá? Porque como eu expliquei para vocês, a gente vai ter que instalar um novo chives, que esse novo chives ele é um chives já modificado para a versão de pool, né? E aqui na pasta então, desculpa, na pasta appdata homing, vocês também vão ter um chives blockchain, que eu também recomendo que vocês coloquem só. Esse aqui eu não tive problema, então esse aqui eu vou deixar, tá tudo certinho. Os arquivos que tem aqui também não são tão, acredito que não sejam tão importantes assim, tá bom? Pessoal, uma vez isso tudo feito, tá? Eu vou só aguardar um pouquinho mais de tempo, ele está atrasando um pouquinho aqui, tá? Uma vez isso tudo feito, a gente vai dar continuidade à instalação com aquele download que a gente já fez e que a gente também já fez a checagem no vírus total, tá bom? Vamos lá, vamos para a pasta download.
E agora a gente aguarda só um pouquinho para ele concluir essa cópia disso aqui. Prontinho, pessoal. Feito isso, a gente pode instalar, né, o chip setup. Então a gente abre ele aqui. Vamos aguardar um pouquinho. Prontinho, está instalando. Se der uma mensagem para vocês, pessoal, que vocês têm que o software não é assinado digitalmente, etc., vocês têm que, obviamente, executar ele, tá, pessoal? Mas saibam, vocês podem fazer aquela checagem por vírus, no vírus total, façam isso para que vocês tenham segurança de que o aplicativo não tem vírus, tá bom? Então, já estamos instalando. Entrando na wallet, beleza. Vamos voltar agora lá no nosso tutorialzinho, porque a gente tem que fazer algumas modificações. Pronto, pessoal. Aqui é o nosso tutorial. A gente precisa fazer algumas modificações aqui no arquivo config.yaml, tá? A gente tem que adicionar algumas coisinhas ali, tá? No nosso config.yaml, tá? Então, vamos lá, que a gente vai abrir ele aqui, né? Deixa eu só fazer o quê? Aqui, o nosso Chives já está aberto. Deixa eu só deixar ele do jeito que eu gosto. Aqui. Deixa eu fechar ele, né, por enquanto. Já está funcionando. Vamos lá no config. Chives config.yaml. Beleza. Agora, galera, a gente tem que ir. Vamos olhar aqui, ó. O seu config.yaml deve parecer algo parecido com isso. E aí, ó, payout address, pull public keys, ele vai parecer algumas coisas aqui desse jeito, tá? Então, a gente precisa pegar nossos endereços de pagamento, tá? Então, eu vou ter que abrir de novo o X. Vamos lá. Para a gente pegar nosso endereço de pagamento lá no X, tá? A gente precisa adicionar essas linhas. Então, pessoal, estou vendo aqui, não é difícil, a gente só vai ter que adicionar essas duas linhas, tá? Então, pull URL e o pull payout address, tá? O pull URL, a gente vai adicionar aqui, a gente pode até abrir aqui, ó, ele já tem algumas coisas adicionadas. Tá? E a gente pode ir adicionando logo abaixo. Tá? Então vamos lá. Do jeitinho que ele está aqui, eu vou tentar respeitar do jeitinho que está aqui. Tá? O pull URL está aqui embaixo, o port está aqui, o pull share threshold. Então, ó, pull share threshold, o port. O pull URL eu vou colocar debaixo de pull share threshold. Então vamos lá. Pull URL, eu vou tentar. Provavelmente não precisa ser desse jeito, tá, pessoal? Mas eu vou colocar exatamente do jeito que ele está mandando, tá? E o pull URL a gente vai colocar isso daqui, tá? Eu vou deixar para vocês o link disso aqui que a gente está fazendo na descrição do vídeo, tá? Essa linha aqui, pull URL, eu vou deixar na descrição do vídeo, assim fica mais fácil para vocês, tá? A pull payout address, tá? Posso até deixar um exemplo, mas vocês têm que. Vou deixar a minha linha de exemplo, mas vocês precisam trocar a linha, tá? Para o endereço de vocês, tá? Pull payout address, tá? Onde que ele colocou? Ele colocou em cima de pull public keys, tá? Então, ó, pull public keys está aqui, então eu vou colocar em cima de pull public keys. O payout address tem dois pontos? Tem dois pontos. Tem dois pontos. Então, tá. Vou fazer isso aqui agora. Tem dois pontos aqui, sim. A gente coloca aqui. Aqui, o payout address, dois pontos. E a gente vai pegar, pessoal. No meu caso, vou pegar aqui no meu Chives, tá?
Deixa ele abrindo aqui. Aqui em carteira, eu pego aqui e copio o meu endereço de recebimento e vou colar aqui. Prontinho, tá? Salvei, tem um Ctrl S, salvou e pronto, pessoal. Tá perfeito. Eu vou fechar isso aqui, vou fechar o meu Chives e tá tudo certo. Vocês podem fechar o Chives, abram o Chives novamente e ele já tá pronto para farmar na pool, tá? Pessoal, agora eu vou abrir o meu Fork Farmer aqui, tá? E eu vou, como eu estou com tudo fechado pelo Fork Farmer, né? Eu vou reabrir tudo aqui via Fork Farmer, só para que a gente possa. Deixa eu ver aqui. Fork Farmer, eu já estou com o Chives fechado no Fork Farmer, né? Deixa eu só esperar para ver se ele vai atualizar. Bom, em suma, eu vou abrir todos os forks agora. Eu quero deixar todos os forks abertos. E daqui a uma hora, eu vou voltar para a gente ver como é que está lá no Chives, para ver se ele já detectou o meu farmer lá, para ver se já está detectando, para ver se ele está começando a subir, porque eu sei que isso demora para subir. Se ele já está detectando a quantidade dos meus plots lá no Chives, tá bom? Vamos lá, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Bom, pessoal, a gente já está com tudo rodando aqui já pelo menos uma hora e pouquinho, tá? Então já deu tempo já da gente testar tudo direitinho. Eu já vim aqui no PowerShell. Reparem que eu estou na pasta do appdata local Chives Blockchain, né? Eu estou na pasta aqui do Chives, e aí eu dei o comando, né? Como vocês estão vendo aqui, ó. Chives keys show, tá? Esse ponto barra inversa, chives.exe, é por causa do PowerShell. Se vocês quiserem usar o CMD, vocês não precisam disso. É só chives keys show. E aí ele vai mostrar aqui, public key, e vocês precisam dar o public key, tá? Vocês precisam dessa chave aqui. Essa chave aqui, ó. Pum, public key, tá? Então, ó, peguem essa chave aqui, tá? Pum, public key. Essa chave aqui e copiem essa chave aqui para que vocês possam lá nas no, no na página da Foxpool para a gente poder acessar o dashboard, tá bom? Vamos lá agora dar uma olhadinha. Então, pessoal, aqui na Foxpool, a gente vai clicar aqui, Chives OG, a gente vai entrar aqui, tá? No meu caso, eu já. Não, não, na verdade, eu já estou entrando, eu estou na página geral do Chives, né? Então, a gente pode clicar aqui em cima, ó, pessoal, e colar aqui, ó, o public key e dar um search. Quando a gente fizer isso, ele já localiza, né, a partir da nossa pool public key, ele já localiza o nosso payout address, tá? E aqui, pessoal, ele já começa a mostrar um gráfico com o nosso a nossa quantidade de terabytes que a gente tem nesse momento localizado no nosso farmer, tá? Reparem aqui que isso daqui não é de uma hora para outra, que ele vai mostrar todo o nosso espaço disponível. E por que isso? Porque ele só vai mostrar esse espaço disponível à medida que os nossos plots forem sendo checados, né? Que eu vá tendo desafios para aqueles plots, né? Que eu vá tendo parciais para aqueles plots. Então, como vocês podem ver aqui, eu já tive algumas parciais, obviamente, né? Ele mostra aqui a quantidade de parciais, 12, aqui eu tive mais 12, aqui eu tive 26, 22, 16 e assim por diante, tá? E ele mostra tudo, inclusive quantas stale shares eu tive, quantas invalid shares eu tive. Então vocês podem ver aqui que todas as minhas parciais foram perfeitas. Eu não tive nenhuma parcial inválida, eu não tive nenhuma parcial stale, né, que foi atrasada, que teve um atraso, por exemplo. Então até agora está tudo perfeito, né? Está tudo certinho, tá bom? Basicamente, pessoal, isso é que é importante aqui no nosso caso, tá bom? Como vocês podem ver, né, ele está subindo isso daqui, tá?
Eu vou encerrar o vídeo agora, obviamente, tá? Mas o que importa para vocês é vocês entenderem que isso daqui vai subindo pelas próximas 24 horas. Ele vai demorar aproximadamente 24 horas para poder localizar todos os espaços que vocês têm, né? Vocês, como vocês sabem, eu aqui tenho mais ou menos 16 terabytes. Deixa eu mostrar para vocês, né? Aqui, ó, Chives, eu tenho, na verdade, 17 terabytes. É, então, aqui no meu caso, eu tenho 17 terabytes de Chives. Então, ele vai demorar. Isso aqui não depende, tá, pessoal? Isso aqui independe se vocês têm 17, se vocês têm 30, se vocês têm 200 terabytes de Chives. Ele vai demorar aproximadamente 24 horas para que ele possa mostrar lá naquele gráfico todo o espaço disponível que vocês têm. No gráfico aqui, e esteja efetivamente contabilizando todo aquele espaço, tá? Então, por um tempo, vocês vão ver que isso vai, de certa maneira, demorar um pouquinho, tá? Ele aqui, isso aqui está bem baixo ainda, tá? Isso aqui vai subindo, porque isso aqui ainda está baseado nesse espaço pequeno aqui, que por enquanto está em tera, né? 1.000 gigas, está em tera, ou seja, ele tem que subir ainda 17 vezes para chegar no espaço que eu efetivamente tenho, tá? E o meu colateral aqui, como vocês sabem, tem que chegar em 152 x, 152 xcc, para chegar no valor que é o base para ele encher o meu colateral, e a partir daí eu vou começar a ter aqueles pagamentos, né, que pode ser diários, pode ser, né, de tempo em tempo, mas lembrando que eles pagam, acredito eu, todos os domingos, independente do saldo que vocês tenham, né, para que ele complemente, né, para que ele faça o pagamento semanal para vocês, tá? Só que, obviamente, uma vez que vocês tenham o balance colateral atingido, tá bom? Isso tudo. Basicamente, era o que eu queria mostrar para vocês, né? Vocês fazendo esse tutorialzinho, vocês, né, vão ter condição de filmar, né, começar o farming de vocês. E lembrando que vocês têm condição, dessa maneira, vocês têm condição facilmente de voltar o farming de vocês à condição original, tá? Basicamente, para vocês voltarem à condição original. Ah, não quero mais farmar na pool, quero farmar solo de novo. Como é que vocês fazem? Tá? Basicamente, vocês podem voltar os arquivos que vocês, as pastas que vocês renomearam, vocês voltam elas para as condições originais. Obviamente, aqui, essa pasta do Chives, ou ADB, não vai estar atualizada, vocês vão ter que atualizar ela, né? Mas aí vocês podem pegar a ADB daqui, atualizar, etc. Vocês podem só fazer a substituição. Nas outras pastas, como a pasta do AppData, né? Dentro do AppData, deixa eu pegar aqui, data, aqui. Vocês podem só substituir ela, e quando vocês abrirem, tanto aqui na AppData local como na AppData Home, né, vocês só substituem aqui o solo. Vocês podem renomear aqui para pool, e aqui o solo vocês voltam a renomear para tirar esse solo, né? E aí vocês podem executar os Chives normalmente, e ele vai executar o Chives fora da pool, tá? Isso vai resolver o problema de vocês, não vai ter nenhum problema, não vai, né? Uma vez que o config.yaml de vocês, dentro daquela pasta, é o config.yaml antigo. Vocês têm que lembrar que a gente fez algumas alterações do config.yaml, tá? Mas se vocês seguiram aquela instrução que eu dei, de vocês clonarem aquela pasta, vocês vão ter essa redundância, né, que vocês, né, vão ter uma cópia desse config.yaml e não vai ter problema nenhum, tá bom? Bom, pessoal, basicamente é isso. Qualquer coisa, a gente tá com o nosso Discord e o nosso Telegram. Eu vou deixar os links na descrição do vídeo. Eu convido vocês para participar dos nossos grupos. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like pra gente, tá bom? E qualquer dúvida, vocês podem deixar aqui nos comentários do vídeo, tá bom? Pessoal, um grande abraço e até logo. Tchau, tchau.